bilhosos e bilhosas, tudo bem com vocês? Mais um hashtag Baratex Total e dessa vez eu trouxe com a marca Zanfi. Isso mesmo, eu recebi várias coisinhas novas deles e como eu já tenho assim coisinhas que dá para fazer uma pele completa, um molho completo, então resolvi trazer aqui para vocês o hashtag Baratex Total com apenas uma marca que é da Zanfi. Quem tá aqui novo, esse quadro eu trago somente produtos Baratex, desde pincéis, desde de maquiagem. Então a proposta é, nesse hashtag Baratex Total, trazer apenas produtos bem baratinhos, tá bom? E eu fiz uma edição diferente, bem gringa, né? Porque tava uma bateção aqui, tava quebrando alguma coisa aqui em cima, no vizinho de cima, então eu não tinha como falar no vídeo. Então agora já parou, mas eu já terminei de gravar, mas eu espero que vocês gostem mesmo assim, tá bom? Deixa aqui em comentários pra mim o que, que vocês acharam da edição, tá bom? Então se você quiser aprender a fazer essa maquiagem, continue assistindo o vídeo. Yeah.
Pessoal, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já sabe, clica no gostei para ajudar na divulgação, tá bom? Comenta aqui embaixo o que você achou, se você quer ver uma outra maquiagem. Enfim, deixa aqui o seu comentário, que é muito importante. Eu leio todos, tá bom? Um beijo enorme com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!